ó. Como tá esse coração aí, a ansiedade pra esse jogo aí? Tá mil, viu, velho? Semana pesada, sem dormir direito. Tudo por esse jogo, né? É o jogo da vida. 3 anos batendo na trave, né? E esse ano aí vamos com tudo aí pra ver se a gente consegue esse tão sonhado acesso aí. Beleza? É bandeirante, é. Com fé em Deus a gente vai chegar, a gente tem tudo para chegar, a equipe tá fechada e com certeza a alegria tá comovendo aqui o coração, mas eu tenho fé em Deus que o Bandeirante vai chegar. E vamos aí, bora, tamo junto. Você trava, vamos pensar na porra do jogo, caralho. Vamos lá. Esquece. Pessoal, primeiramente, eu quero que vocês se abracem usando o braço pro outro. Por favor, paciência. Um braço pro outro. A corrente, cara. A corrente, cara. Essa porra é uma corrente, cara. Aqui, pigão. Pessoal, vamos refletir aqui algumas coisas que aconteceu no nosso campeonato. Vamos refletir. Talvez a gente chegar nesse momento aqui, vamos refletir. Desde o primeiro jogo, desde que o Alex me fez o convite aí, desde que ele montou um elenco aí, ó, peça por peça aí, ó, chamando um por um, indo no jogo de cada um, vendo o cara jogar. Foi lá, montou o elenco, depois foi atrás de nós lá em Rio Grande da Serra fazer um convite pra gente vir aí, tá ajudando o Band nesse projeto aí lindo, maravilhoso. E a gente, pronto. Foi de uma bela conversa, a gente aceitou, tava junto com o pessoal aí, graças a Deus. Pessoal nota mil, maravilhoso aí, ó. Mas a gente tá hoje, graças ao Alex, o pessoal do Bandeirantes aí, ó, que tá fazendo uma correria pra nós. Não deixar faltar nada pra nós aqui, ó. Não é pra nada. Muitos caras aqui no meio da semana aí precisam de algumas coisas aí. De questão de saúde, questão de tudo aí. Os caras conta assim, opa, tô aí. Tô mentindo, gente? Tô mentindo? Não. Tu precisou, os caras tá aí, gente. Então, hoje ele está precisando de nós, hoje. Desde o começo do campeonato, mas hoje mais do que nunca. Os caras vêm vindo do fardo aí, sei que muita gente aqui não tem nada a ver. Mas no coração do cara, os caras vão chegar 3 acessos, caralho. Isso acho que é o quarto, se eu estiver enganado? Isso. Quarto, 5 consecutivos. A gente não vai ter esse desgosto com esses caras não, caralho. Isso. A gente não vai ter esse desgosto com caras não. Tem alguns aqui que é remanescente, deu duas partidas aqui. Vai, vai, vai. Eu tô junto com vocês, caralho. Eu tô junto com vocês. Eu não tava nos outros, mas eu sinto a dor de vocês também, caralho. Eu sinto de cada um de vocês. Eu não tava, mas eu sinto. Como se eu estivesse lá, caralho. Eu não dormi a noite pensando na porra. O que, que eu vou falar pra esses caras? Eu preciso, oh Deus. Eu preciso motivar esses caras. Eu preciso fazer esses caras morder a porra do gramado, arrancar a porra do gramado no chão. Chegar lá com essa porra pra cima. Entendeu? Falei, Deus, me dá as palavras. Me guia, pelo amor de Deus. A gente tem o Bruno aí, cara. O Bruno não consegue nem entrar aqui dentro, vou falar a verdade pra vocês. O Bruno tá no estado, cara, que só Deus. Todo mundo sabe que o Bruno perdeu a mãe dele. Perdeu a mãe dele. E mesmo assim, o cara não vai pôr a porra do jogo pra estar com nós. Porque o amor dele também é grande pelo Bandeirantes. É grande, cara. Tanto que ele tá conferindo com a mãe dele lá em cima, tá olhando por nós aqui. Ela, se precisar, ela vai colocar o dedinho dela lá. Então vamos correr pra esse cara, gente. Vamos correr pra esse cara, gente. Então, isso aqui é uma corrente. É uma corrente isso aqui, ó. Corrente aqui, ó. Agora, sabe o que eu sou agora? Eu vou conseguir quebrar essa corrente, gente? Não. Eu vou conseguir quebrar essa porra? Não. Não. Essa não. Eu sou Maria Aparecida, cara. Não. Eu vou quebrar essa porra. Não, não. Não vai. Não. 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 Aqui não vai faltar raça hoje. Tá ouvindo, caralho? Os caras tá vindo com o jogador de fora.
E é o seguinte, nós vamos apoiar vocês. Se perder, nós vamos estar junto, caralho. Mas eu quero raça. Eu quero que chegue. Eu quero encher a bola e vir pra no ouvido dos caras tremer. E vem que aqui é bandeirante, cara. Rapaziada, cara, eu poderia ficar falando qualquer coisa aqui, mas o que o esquerda falou é muito real, velho. Du já jogou quantos jogos desse aqui? Tchãozinho, quantos jogos você já jogou desse aqui? Quantos jogos o Nigeria já passou? Quartas, oitavas, semi? Pô, só tem jogador aqui, velho da bola. E todo mundo sabe que num jogo desse, sabe o que eles estão falando do outro lado lá? Que não pode faltar garra, que não pode dar menos que 110%, que a primeira bola tem que ser nossa, que a segunda bola tem que ser nossa. É isso que eles estão falando lá. Sabe qual que é a diferença que nós temos aqui nesse vestiário? E eles não tem lá? Sabe qual que é? Que o Band tem você. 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 Tem você, tem você, tem você. Essa é a diferença que os caras não tem lá. Tiozinho. O cara tava ontem lá em casa e falou: Senhor, fala comigo, eu preciso falar alguma coisa pra ele. Só que, cara, só veio você na minha cabeça, velho. Eu não sei o que você tá passando, não faço nem ideia. Mas a chave tá na sua mão. O que você tá passando é pequeno, perto daquilo que Deus tem pra você. É muito pequeno. Tá? Todo time grande requer jogadores grandes. Isso é grande pra caralho. Isso é grande pra caralho. Jogou em time, sem jogar em time pra caralho. Só que hoje, quem vai ser o seu amigo é o cara que vai estar de laranja. Se você cai no chão, eu vou te levantar. Mas antes disso, eu vou correr atrás da bola. E depois eu te levanto. Boa, se você cara. Errar um gol boa. Hoje, eu vou sair de lá de trás. Eu vou fazer um gol de cabeça. Aí é só ir embora, junto. Vamos junto, caralho. Não pode passar de hoje. A oportunidade, a chave está na nossa mão. Não podemos tomar o gol. Atenção. Gelado, gente. A gente tem que ser gelado. Isso aí. Atenção. Depois que passou os 15, aí a gente. Acho que é assim. Euforia, deixa pra fora, rapaziada. Mas é concentração. Cada um. Deixa eu falar aqui. Cada um. Fazendo a sua bem feito. É isso. A sua vai ser vitorioso. É isso, entendeu? Concentração, rapaziada. Personalidade. Só que acima de tudo, isso aqui é jogo de personalidade. Isso aqui é jogo de homem, rapaz. Tem que ter culhão pra ganhar esses jogos aqui. Tem que ter culhão, certo? A bola não vai queimar no meu pé, não. Certo? Vamos aí, rapaziada. Agora é forte pra caramba. É 90 minutos pra Palmeiras. Galera, a escalação é a buzina, tá? Andorinha na lateral, Anderson, Deusvaldo, Pitoco, Dudu de primeiro volante, Ti, Everton e Tião, na frente do Dudu e do Ti, tá? E o ataque é Rodrigo e Elber. Beleza? Boa! Ó, galera, ô Dudu, em cima do que você falou, pra gente entrar vencedor, a gente tem que ter o quê? Uma organização. E essa organização já começa aqui. De que maneira? Vamos marcar de bloco baixo. O que é bloco baixo? Em cima dos dois zagueiros, o Elber e o Rodrigo. Avança Tião e Everton. Tu e Ti também sai, a zaga também sai, certo? Porque é o seguinte, é inadmissível a gente deixar 21 bolas alçadas na nossa área. No campo de ataque dele. Nós temos que matar essa jogada na onde? Tem que pressionar o homem da bola a todo momento. Entendeu? Vai achar passe e não vai achar lançamento. Beleza, galera? O que é bloco baixo? O que é bloco baixo? Sai um, sai todos, vai saindo. Sobre o jogo, Rodrigo. Pegando o que o Mário falou, o número 4 deles, a bola pipoca muito no pé dele.
Então é nele. A bola chegou nele, você tira e é lá em cima. Isso é o que o Mário tá falando, mano. Onde eu for, que eu marco, mano. Depender de mim, eu vou tirar os caras lá pra cá, pra... Aí todo mundo vem. Mas tem que sair no comando, isso aí é avisado. Não adianta ter nada, cara. Eu fico até nem pouco. Mas o cara conseguiu sair jogando, ó. Se o cara conseguiu sair jogando, a gente faz a nossa linha de novo. Ainda faz a linha baixa de novo. Não então, fica três atacando e o meio... Exatamente. Se a gente não conseguiu roubar a bola, volta pra linha de quatro, pô. Linha de quatro, a gente tá falando isso, tá repetindo. E às vezes vocês, meu irmão, tá levando a sério a linha de quatro. Se tem uma linha de quatro, não tem como o adversário te pressionar, meu. É isso aí. Tá entendendo? É não roubou a bola, linha de quatro. Rapaziada do Bandeirantes aí, que é o que mais importa. Beleza, meu irmão?